Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Então, no meu vídeo hoje, de novo, teremos barulho da rua e de vizinho e de tudo mais, porque é normal, né? Eu ligo a câmera e o pessoal faz barulho. Mas acontece que eu preciso gravar, tá? Eu quero dar uma dica pra vocês de um produto, na verdade, falar o que, que eu achei dele, que é a linha Hair Remedy, da Cadeville. Esses dois aqui, que vem o shampoo e o condicionador. E vem a máscara aqui. Essa bonitinha aqui. A cor da embalagem é maravilhosa, né? Então, o que, que o produto promete? Ele repara os danos e nutre instantaneamente os cabelos e promete um brilho 3D. Aqui diz assim: há muito tempo eu gostaria de ter comprado, mas era muito caro. Aí encontrei numa promoção, acho que foi no site da Época Cosméticos, creio eu que foi lá que eu comprei, faz tempo que eu comprei, mas acho que foi, e eu paguei R$80 os três produtinhos, né, o kit. O shampoo, ele é perolado, sabe? Pronto, ele é peroladinho assim, um pouco grosso. Então lavei com o shampoo meu cabelo, tranquilo, aí vim com o condicionador, que tem o mesmo cheiro, maravilhoso, parece uma máscara de hidratação, eu adorei a consistência do produto. Lavei meu cabelo com condicionador, retirei bem o produto e apliquei a máscara, que ela é bem bonitinha e também cheirosa. E vocês estão escutando barulho aí no vídeo, né? Ela é cheia de bolinhas assim dentro e aí quando passa no cabelo a bolinha estoura, sabe? Mistura com o cabelo, fica bem legal. Apliquei a máscara e fiquei de 3 a 5 minutos, que é o recomendado. E retirei só com água, tranquilo. Aí eu bati o secador, todas as vezes que eu usei, na verdade eu usei assim, tipo, a primeira vez deixei secar o natural, a segunda vez sequei todo o cabelo com o secador, a terceira vez deixei secar um pouquinho natural, depois só bati o secador, e é assim que eu fiz hoje também, tá? Só bati o secador, tranquilo, meu cabelo tava pra cima, tá bem feio. Aí, gente, o que que eu achei? O meu cabelo ficou muito macio, com caimento legal até, mas não é essa a proposta do kit, né? Ter um caimento no cabelo, ou ter um cabelo mais desmaiado. O cabelo ficou macio, sim, só que assim, ó, eu não achei aquele brilho todo, sabe? Que ali promete dar. E uma coisa que eu acho que é isso que eu menos gostei, é que assim, ó, um exemplo, hoje de manhã eu lavei meu cabelo e usei o kit. À noite o meu cabelo já vai estar completamente oleoso, já vai estar totalmente pesado. E aí o que, que eu tô fazendo pra terminar, né, de usar o kit pra não deixar ele encostado? Antes de aplicar o shampoo, eu sempre aplico o meu shampoo Horse, porque ele limpa muito bem o meu cabelo, o Horse, então, e ele deixa um pouco mais com aspecto de limpo. Se eu ficar só no kit, foi como eu falei, chegou a noite, meu cabelo vai estar muito pesado, parece que tem uma panela de óleo no meu cabelo, sabe? Mas assim, ó, fica com um balanço legal. Agora é pela manhã e eu usei o kit agora, né, antes de fazer o vídeo, pra mostrar pra vocês como ele fica logo que eu uso. Fica tranquilo, fica bonito, não vou desdanhar o produto, não. Só que eu não compraria de novo, porque assim, ó, eu tenho máscaras de hidratação, como a da Jequiti, por exemplo, que eu paguei R$20, e deixa o meu cabelo assim, e conserva um pouquinho mais com brilho, de repente até no outro dia. Meu cabelo não deu muito certo, então, de repente, nem é um produto que não seja bom, mas pro meu cabelo não rolou. Assim, rolou pouquinho, mas não muito, né, como eu mostrei pra vocês. Mas eu vou terminar de usar ele, né, com certeza, não vou deixar encostado, foi um kit caro. E só que eu creio que comprar mais eu não vá comprar mais, não. Então, se alguém que está assistindo o vídeo já usou esse produto, conta pra mim o que achou. Porque eu gostaria muito, muito mesmo que ficasse um pouco mais tempo, sabe, o meu cabelo com esse aspecto assim, soltinho. E tem mesmo um certo brilho, não tá opaco o cabelo. Só que não tanto como eu achei que iria dar, né? Enfim, não sei como que vocês estão vendo aí no vídeo e tal, mas aqui pra mim não tá tão brilhoso assim. De repente, por causa da lâmpada, aparece um pouquinho mais do brilho. Então o vídeo era esse e eu espero muito mesmo que você tenha gostado. Muito obrigada pela companhia, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.